espuma ou hidratante? 3, 2, 1 e... espuma! Aê, outro! Agora o perfume. Divertidamente ou mar? 3, 2, 1 e... divertidamente! Eba, gente, a gente conseguiu 3 iguais. Agora vamos desativar e já voltamos com vocês. Gente, a minha slime ficou assim, muito boa. Agora a Clarinha vai mexer um pouco. Gente, se você gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal. Tchau!